Fala galera, tô começando aqui mais um vídeo aqui no canal. Bom gente, hoje eu vou estar trazendo aqui mais um episódio de Among Us, beleza? Então deixa o likezão no canal, ativa o sininho pra vocês não perderem o vídeo que eu gravo e compartilho o vídeo com todo mundo, beleza? Mas bom gente, hoje eu vou jogar Among Us. Não assiste em branco, Among Us eu vou ficar calado. Tipo, se eles me acusarem eu vou ficar calado, não vou falar nada. Vou colocar aqui 2 impostores. Vamos lá entrar. Coloquei uma sala, né? Gente, como tem alguns jogos para eu trazer para gravar, beleza? Já entrei. Ixi, as pessoas estão saindo. Quero uma sala que tenha bastante pessoa. Não foi. Essa foi. Ah, queria ser o azul. Porque no outro vídeo que eu gravei, eu tava sendo muito impostor de azul. Sem impostor. Entendi nada. Sem impostor. Que isso? Ah, gente, começa. Começa. Vamos começar, pessoal. Aí, 10 pessoas. Eu quero saber como é que esse verde entrou, sendo que tá no privado. Começa. Caraca, velho, esse impostor não começa. Oh, impostor. O dono de mapa não começa. Aí, vai começar. Ele começa e coloca no público. Comecei sendo impostor, eu vou ter que ficar quieto. Tá, né? O Vitinho tá me seguindo. Não tá mais. Eu quero mandar um abraço afetuoso Foi. todos os brasileiros pela resiliência. Ai, a Duda tá ali. E pela fraternidade. Complica, né? Ô Duda, sai do esteroide. Sai daí. E nosso trabalho vai ser a vacinação em massa. Sai. Salvar vidas. Sabotei. Todo seguro ao trabalho. E corre. E garantir. Vai, vem com o mestre. Matei. Entra na vente. Nossa, era um outro impostor ali. Que sorte. Fecha. Fecha, fecha. Fecha. E fecha. Ah, não. Tava gravando. Nós ganhamos, ninguém achou nenhum corpo. Viu, galera, como é que se joga? Tô ensinando aí, ó. Ah, velho, queria show azul. Que no último vídeo que eu tava gravando com meu parceiro Eduardo, com meu irmão Vitor, eu morri toda hora e tava sendo impostor de azul. Tô jogando bem. Começa. Eu não tava conseguindo apertar ou reportar. Podia eliminar esse V. Você não tá conseguindo apertar o botão ou reportar? Eu vou deixar ele, né? Você foi impostor. Ninguém achou o corpo. Um corpo na cafeteria, outro lá no reator. É reator, né? E o outro corpo aonde mesmo? Na frente da admin. E eles ninguém viram. Que isso, pessoal? Gostei desse chapéu aqui. Começa. Eu coloquei errado ali, ó. Coloquei um montão de ouro. 100 impostor. Eles estão falando 0 impostor. Eles estão falando 100.
É sem impostor. Por favor, começa. Isso, aí começou. Impostor, quer ver? O tripulante, né? Se for eliminado, aí sim que eu não vou falar nada. Todo mundo tem até... Ué? Eu ia falar que todo mundo tem até esse cartão, mas não tenho. Até que bom, né? Que eu não gosto até do cartão. Vermelho. Ah, amarelo! Amarelo! Calma. Calma. A andar com vermelho. Eu sei que não é ele. Ai! Ai! Meu Deus! Esqueci que não posso falar nada. Meu Deus, eu não posso falar nada. Nem expulsar. Onde? Nossa, eles vão achar que sou eu. Meu Deus, eu esqueci que não posso falar. Amarelo. Não, os caras estavam lá do meu lado e não viu o amarelo saindo da ventilação. Velho, eu esqueci muito que eu não posso falar nada. Quer ver? Eu vou ser tirado. Você E o amarelo sabe que eu sei que é ele. Então o amarelo vai me perseguir. Não, o vermelho. Tá, confio. Eu sei que o amarelo. Eu sei. Olha, impostor. Já sobre o que Ramírez disse a Bruno Henrique, o perito não enxergou corpo. Eu não posso reportar. Constatado tecnicamente que eu não posso reportar. A palavra negro. Por favor, gente. Fala que é amarelo, eu não posso falar nada. Não existe. Velho, dá muita vontade de falar. Fala que é amarelo, elétrica. Sério, eu e o vermelho tava lá. Se ele ficar escondido pra entrar, ele ia saber que era amarelo. Ah, tentei dar uma de espião e consegui. Mas não posso falar. Não posso falar que é impostor. Velho, eu tenho certeza. É o amarelo, 100%. Amarelo, gente, por favor, expulsa amarelo. E é 2 impostores ainda, né? Vermelho não é. Nossa, mentira. É o amarelo Luciano. Amarelo Luciano. Porque a Bárbara não me eliminou. Vermelho também não. Luciano, fiquei perto. O Rodrigo é impostor. É o Luciano e o Rodrigo. É, gente, tô mito. Tô craque agora. Suspeito. É, a Bárbara foi expulsa. Não era ela. Olha, é o Luciano e o amarelo. É o Luciano e o amarelo. Perdemos. Mentira. Eu tava andando vermelho. Ele não me eliminou. Meu Deus. Ó, o Rodrigo aqui, ó. O time postou esses dois aqui, ó. Azul. Ufa, consegui ser o azul. Começa. Na faixa leste de São Paulo e também do Paraná. Olha o Vitinho aqui, ó. Eu achei que era ele. O quê? Que isso? Tanto postou esse? Caraca. 1000 impostor ainda não. 10.000 impostor. Caraca. Começa a partida. Ah, não quer começar? Tinha uma ideia, colocar 3 impostores para dificultar. Pronto. Ah, já tem pessoa de azul, eu sou laranja. Ele morreu com um tiro.
Vamos, começa. Ah, velho, tem que ter uma sala, não tem muita pessoa. Aqui, ó. Ainda eu vou entrar na sala do Eric. Vamos. Vai começar. Um impostor. Não sou eu já sei que é impossível ser. Eu quero 3 impostores para dificultar. Nossa, nunca testei isso, hein? Uma sala de 9 pessoas eu consegui entrar. Caraca. Mentira, eu sou vermelho, que não dá pra clicar pra eu sou vermelho. Nossa. Nunca fui vermelho no meu celular. Ai, começou. Impostor. Não posso falar nada se alguém me ver. Tuts, fingir. Fazendo a task, sabotar o reator. Quando eu consegui. Aí, sabotei. Corre. Se eu achar um corpo. Se eu achar um corpo. Ninguém. Mentira, ele na frente do preto. Nossa. Eu não sou esperto. Ah, meu Deus. Preto. Ué? O preto não tá falando nada. Eu vi o que você fez. Ele me... Mas o que, Ivana? É o vermelho. Eu achei um coletor de DNA. Não sabe falar o cara. Também eu vacilei, eliminei na frente do cara. Eu só queria que você soubesse que... Qual o problema? De repente ele... Entra. Aqui, ó. Ficar me acusando, eu só não tinha Entrei. pronto. Que estranho uma pessoa ver uma criança com um coletor. Nossa, muito devagar. Não sei o que é isso. Não sei. Oi, ok, Eric. O Eric então é o dono. Por que ele disse que fui eu, sabe? Tinha que esperar um pouco. Começa. Não, começa. Logo. O que é isso, Zé? O cara tá daquela velha lá, pai. Começa logo. Ela deixou dela aqui, pai. Não tem. Gente, eu vou começar o jogo. Ela tá falando que você Chega de bababá. O nome dela é Mary mesmo. Ah, peraí, é o João então, o dono. Mas por que não falou? Oxe, que do Eric. Falou pra isso mesmo. Começa então logo, João. Vamos tentar esconder aqui, ó. Olha, as pessoas estão saindo agora. Será que dá pra esconder, ó? Pera. Calma. Calma, se esconde. Ai, tem um pouquinho ali na minha cabeça parecendo. Calma. Não dá pra se esconder. Caraca, velho, as pessoas não começam. Fica esperando, 8 pessoas tá ótimo pra começar. Vai, entra. Entrei na sala do impostor. O impostor pelo menos começa rápido. Vai lá. Tripulante no meio de 3 impostores. Tem um meteoro. Vou fazer, né? Que eu não posso falar pra ninguém que eu tenho, né? Não ficar calado, não posso falar nada. E... que foi? Vamos ver. Azul apertou. Azul apertou o botão. Não me diga mentiras. Mentirinhas. 2
que a Azul tá falando? E Azul? Qual a situação lá do UFC? Eu já sei que estou fazendo esses Quer dizer o quê? Eles querem você. não entendendo nada. Tava fazendo ali meu meteoro de boa. É só uma semaninha, né? Só uma semana. Isso, nossa, não tô entendendo nada. Tudo certo, a gente podia até Vou liberar botar só na uma Azul. Mas o Zeca, você já falou com ele? O Zeca, acho que eu vou deixar pra falar depois do casamento. Vou botar na Azul. Tá falando nada com nada. Vou botar nesse azul. Vai logo. Que isso? Olha só o que você fez, cara. Vai, volta logo. Que isso, não? Eu não preciso disso, não. Voltei na azul. Vamos ver se o azul vai ser expulso. Falta só o impostor e a impostora voltar. E o azul. Davi saiu. Vamos. Começa. Quer dizer, começa não, termina. Aí falta 9, 8. Já vai acabar. Finalmente. Mas eu acho importante vocês saberem disso. Azul foi eliminado. Tava bem na cara. Quer ver que não era ele? Eu sabia. Quem fosse não apertar. Ixi. E alguém tinha votado no laranja ainda. Que bugado é esse? 0 pessoas, sendo que eu que tô na sala? Mas que doideira! Vai logo. Não tô conseguindo entrar em nenhuma sala. Tudo que já foi dito esse ano. Entrei. Ah, as pessoas ficam saindo. Quero ontem 9 pessoas. Ah, não tá dando. 7 deu. Tem horas em que você quase me perde, mas sempre que isso acontece... Começa. Nós terminamos juntos felizes. A esperança não existe. Meu Deus. Começa. Aí. Quer ver? Tripulante. Falei que eu era tripulante. Olha lá, o cara saiu de raiva. Que é tripulante, né? Fazer o lixo. Fazer o outro, porque eu não posso falar pra ninguém que tem. Calma. Calma, o dono do mapa tá ali. Por que ele tava parado? Ele não tem nem task. Não sei nem porquê. Fazer o lixo. Beleza. Verde. Verde me matou. Começa. 7 é bom que 7 é 2 impostores. Começa logo. Ninguém começa, isso dá raiva. Começa roxo. Eu queria ser o dono desse mapa, porque se eu fosse eu começava.
Começa. Olha lá. Começou. As pessoas querem sair. Nossa. Peraí, vamos tentar juntar o nome. Tentar embaçar o nome. Eu fiz isso no último vídeo. Ah, peraí. Tipo assim, ó. Ah, não consigo. Ah, não quer começar logo? Isso é bem chato que as pessoas não querem começar logo. Entrou nessa sala, não deu. Também não deu. Ué? Tô andando. Ué? Bem que eu não consigo dar errado. Comentem aí, galera, se vocês sabem como... por que acontece esse bug. Entrei. E sou o roxo. Deixa eu ver, impostor. O que eu falo? Impostor, né? Amarelo, vou andar com você. Vamos lá resolver. Ah, o laranja desceu. Ai, meu Deus. Meu Deus, agora eu tô com medo. Meu Deus, tô com medo do branco, se ele viu. Por favor, não viu. Ai. Votei nele. Eu sei quem é. Roxo. Mentira. Velho, não dá. E pior que eu não posso falar nada. Isso que é o ruim. Gente, me desculpem se eu alguma vez se eu falei aí. Se eu falei lá quem era. Aqui eu posso falar, né? Que aqui ainda não começou a partida. Vamos, gente, já tem 10 pessoas. Pra que esperar? Gente, eu vou dar spoiler. Meu amigo Eduardo, o celular dele ainda não atualizou. Aí eu achei mal bugado, porque ele colocou uma abóbora na cabeça. Nem tem mais abóbora aqui. Acabou todas, né? Começa. Começa. Começa logo. Lá vai começar as pessoas a sair. Impressão minha ou ele colocou aquele cabelo do Halloween? Não tem esse cabelo. Ah, o dele ainda não deve ter atualizado. Meu Deus, gente, eu sei esse mapa. Tá difícil. Eita, rapaz. Vai. Não quer ir? Entra em um que tem a 8. Ah, não tem. Um de 7 foi. Quer ver? Só fica olhando, galera. Eu vou ser o impostor. Mentira, eu vou ser o tripulante. Sabe por quê? Olha ali em cima. Um impostor. Só você. Pouquíssima chance. É 5%. Não, é 10% de eu ser impostor.
Meu Deus, não começa. Tive uma ideia. Se não começar, eu vou. Pronto. Valeu, se não começar, eu vou sair. Só pra começar rápido. Eu quero que comece rápido. Meu Deus, esses pessoal não começam. Meu Deus, começa lá. As pessoas vão começar tudo isso aí. Caraca, ele dá raiva quando as pessoas não querem começar. Isso aí, né? Eu ainda avisei. Não tava brincando. Não quero sorvete, eu quero sorvete laranja. Não quero sorvete. Ah, laranja combina. Quer ver? Impostor. Ah, pronto. Me tiraram ou foi a conexão? Acho que foi a conexão. Acho não, tenho certeza. Porque não tem como expulsar quando está começando. Quando tá no negócio de mostrar ser tripulante ou impostor. Quando eu não tô gravando, galera, eu não sou muito impostor, não. Meu irmão é quase direto impostor. Começa. Pronto. Agora minha bateria acabou, né? Aí dificulta, né? Vou ter que acabar o vídeo por aqui, hein, galera. Porque os caras não querem ver. Não. Vou mais uma. Se eles não começarem. Eu vou ficar com raiva. Tentei entrar na sala do Eric Carr. Gente, pra quem... não. Eu esqueci o que eu ia falar mesmo. Meu Deus, não dá pra entrar. Gente, se vocês acharem alguém com tipo Cauê Game, pode ser eu, né? Gritando pra começar, pode ter certeza que sou eu. Que todas as partidas que eu jogo. Não, nem todas. Eu falo pra começar. Meu Deus, não quer começar. Gente, vou ter que acabar o vídeo por aqui, hein? Que os caras não querem começar. Deixa o like, se inscreve no canal e falou!